Pessoal, é o seguinte, eu tô com alguns trailers aqui já encaminhados que eu tô pretendendo analisar. Eu abri uma votação, no canal, lá na aba Comunidades, e eu vi que tem bastante gente interessada em análise de trailer. E uma coisa que eu sei sobre o meu canal, agora que eu tô tentando encontrar novos rumos, uma coisa que eu sei é que esse canal é sobre mim. Esse canal não é especificamente sobre jogos. Ou sobre alguém que gosta de jogar no nível mais difícil, que é o cara que mais manja das coisas, ou jornalista com conhecimento técnico na área de desenvolvimento de jogos, não é nada disso. Galera que vem pra cá porque quer saber o que eu tenho para falar. Esse canal é sobre mim. E eu foquei a boa parte do conteúdo desse canal em jogos. Mas eu vi que teve também votação de uma galera que gosta dos vlogs que eu faço, vlogs entre aspas, que eu faço de vez em quando falando de assuntos assim, debatendo, cotidiano, dando aquela, entre aspas, de novo, filosofada. Então, como eu disse, a votação não anularia necessariamente as outras opções, era só para eu ter uma ideia. Como o maior número de votos foi para análise de trailers, então eu vou aproveitar essa oportunidade que está tendo a E3 e vou fazer uma análise de uns trailers de jogos que me interessaram muito. Obviamente, eu sempre peço para vocês no final do vídeo para vocês me indicarem alguma coisa que vocês acham que seria interessante analisar, algum trailer e tal. E eu posso fazer isso também, como foi o caso do Elden Ring. Então vamos lá, o jogo que eu quero trazer hoje aqui, que eu quero fazer análise, por um acaso ele ficou proibido no Brasil. Eu já fiz essa análise de trailer em 2015 ou 2016, fiz uma prévia, e ele foi barrado no Brasil, por conta de duas trilhas sonoras que tinha nele, que nem fui eu que coloquei, eram trilhas sonoras do próprio, acho que do próprio jogo. E aí veio alguém e barrou esse, enfim, não pode passar no Brasil e tal. Fiquei puto porque foi uma prévia muito bem feita. Então eu vou refazer agora a prévia, incluindo um pouco análise de trailer, mas com foco um pouco maior na prévia. Então vamos lá. O jogo que eu quero trazer hoje é um jogo indie chamado The Last Night. Ele está na segunda posição, se eu não estou enganado, na minha lista de desejos. Quer saber? Eu acho que eu vou fazer uma prévia e deixo para fazer análise dele numa outra coisa que eu estou bolando aqui. Então vamos lá. Primeiro, qual é o contexto desse universo do The Last Night, A Última Noite? Onde o personagem principal se encontra? Qual a sua motivação? Qual é a realidade da Última Noite? A história desse game é o seguinte. Vamos fazer aqui uma recapitulação da história da humanidade no planeta Terra. Os humanos conheceram a primeira era, que era a era da sobrevivência. Depois veio a era do trabalho. E agora, nessa realidade do game The Last Night, os humanos vivem a era da curtição, a era do gozo, do descanso, onde as máquinas ocupam a força de trabalho. Mas não apenas isso. Elas também ocupam a questão da produção intelectual e a produção criativa, além de tarefas que requerem muita precisão. Quando a gente fala sobre essas três eras, e a gente fala, por exemplo, sobre a era da sobrevivência, nós estamos falando da era pré-matemática, pré-roda, pré-fala, pré-arte, a era da pré-escrita, a era dos primitivos, aonde a maior importância era a sobrevivência e a reprodução da espécie, a era dos homens das cavernas. Depois veio a era do trabalho, a era da ciência. Há certos questionamentos em relação a isso. Onde começaram a surgir profissões, onde começou uma certa produção artística, produção científica, a era dos advogados, médicos, porteiros, artistas, enfim. E daí vem a era do jogo, que é o futuro, o cyberpunk, o gozo, as máquinas ocupando toda a força de trabalho. Os homens agora não precisam mais trabalhar, apenas usufruir aquilo que as máquinas produzem. Uma máquina que fosse operar um paciente tem uma precisão muito maior do que um humano, um cirurgião, que possivelmente poderia cometer erros, como é parte da humanidade cometer erros. As máquinas têm mais força bruta, logo, para trabalhos mais pesados, elas são muito mais indicadas. Dentro dessa realidade estabelecida onde as pessoas Dentro dessa realidade estabelecida, onde as pessoas não mais trabalham, onde não mais produzem, onde há um acesso à riqueza, aos bens materiais, ao gozo ininterrupto, as pessoas sentem dificuldade em encontrar um chamado, um propósito.
elas esbarram numa enorme dificuldade de encontrar uma identidade própria, saber quem elas são. As pessoas passam a definir a si mesmas de acordo com aquilo que elas consomem, ao invés daquilo que elas produzem, criam. Então esse é o momento atual do jogo A Última Noite. A gente vai acompanhar o personagem Charlie. Ele vai ser o personagem principal nesse game, pelo menos até o momento. Ele é um cidadão de segunda classe, vivendo numa cidade em constante crescimento. Eu acho que aqui ele se refere ao crescimento físico, a cidade crescendo para cima, né, e também crescendo para os lados, a expansão constante. Os cidadãos dessa cidade vivem numa ludificação existencial. Algo que é chato, monótono, entediante, é alterado para uma espécie de jogo, entre aspas. Aquela tarefa, obrigação, que passa a ser um jogo, uma brincadeira. Então, o prazer é o objetivo final das pessoas, nada mais. Vamos dar um exemplo. Você tem que fazer um treino. Pode ser um treino físico, treino de academia, um treino de uma arte marcial. Ou pode ser uma leitura, você precisa treinar a sua leitura. Então o que você faz? Você acrescenta elementos de jogos nesses treinos. Assim a tarefa, a obrigação, fica mais interessante. Hoje em dia, se vê muito isso quando você ludifica determinados aspectos de aprendizado, inserindo elementos de jogos nele. Por exemplo, existem escolas na Suíça que utilizam Minecraft para ajudar as crianças a aprender matemática. Maneiro, né? Só que nesse jogo eles levam isso para um outro grau, muito, muito, muito mais intenso e mais presente. O personagem Charlie, o principal da história, ele não consegue vivenciar essa realidade devido a um acidente que ele sofreu quando ele ainda era criança. A diversão e o relaxamento proveniente do entretenimento, dos jogos, não é algo do qual o Charlie faz parte. Ele é incapaz de se envolver com isso. Então ele se torna uma pessoa apática, sem muita paixão dentro de si, devido ao descontentamento que ele encara e encontra nessa realidade sem propósito, sem sentido e de pura diversão. Olha só, se isso não é um choque poético para aquilo que a gente vive nos dias de hoje, eu não sei mais o que pode ser. Porque nós estamos falando de uma realidade onde as pessoas não precisam se preocupar com aquilo que é um saco. Você não vai mais dormir e tem insônia porque você está preocupado com problemas do seu dia a dia. Caramba, o aluguel vai vencer e eu não tenho a grana. Puxa vida, a mensalidade da escola do meu filho está atrasada. O que eu vou fazer? Eu posso ser mandado embora, meu chefe está me perseguindo. Esses tipos de problemas desapareceram nessa realidade. E quando a gente vai mais fundo do que isso, e a gente para pensar que talvez, e isso é um número enorme de pessoas, exercendo profissões, trabalhos, serviços que elas não gostam, mas fazem porque precisam fazer, eu estou incluído no meio dessas pessoas, aí você tem aquela galera que usa os subterfúgios que anestesiam a existência nessa nossa realidade atual, real, para poder lidar com esses trabalhos que são massacrantes ou com relacionamentos que estejam falidos. Subterfúgios como álcool, como games, como sexo casual, pode ser um cigarro, pode ser uma droga mais pesada, pode ser uma realidade virtual que você quer fugir nas suas horas vagas para escapar do massacre, do peso, da ordem do horror que é a sua existência, de lembrar que talvez você quisesse ter alcançado alguns objetivos na sua vida e você não conseguiu, sejam eles quais forem. É lá, eu queria ter filhos aos 30 anos e não tenho, puxa vida, você tem que lidar com essa frustração. Esse tipo de coisa não existe em The Last Night. Ou existe. Então o Charlie, ele se encontra nesse choque de realidade desse futuro utópico, entre aspas. Olha que foda isso. Eis que num determinado momento, nosso personagem, nosso herói Charlie, é presenteado com uma oportunidade onde ele pode agarrar, ou uma oportunidade que pode ser agarrada com unhas e dentes, ou ser ignorada. Que oportunidade é essa? Quais os riscos? Quais os ônus e bônus desta escolha? A gente está falando de um jogo com um universo onde as pessoas são inúteis. Elas não produzem, elas não trabalham. O Charlie, como cidadão de segunda classe, nos informa indiretamente que ainda existem diferenças sociais nesse futuro utópico. Se ele é um cidadão de segunda classe, é porque existe uma primeira classe. O que seriam?
As melhores diversões, os melhores jogos, melhores acessos estão com a primeira classe. Os de segunda classe ficam com a rebarba do que seria a elite do prazer e gozo. Porém, existe os cidadãos de terceira classe. A xepa social, a pária, os excluídos, esquecidos, abandonados, marginais, aqueles que estão à margem. Dentro desse contexto, aqui está o Charlie correndo riscos diante de algo que lhe é apresentado e que pode ou não mudar a sua existência lhe dando um propósito. Olha só, olha que foda essa ideia. Você vive num contexto onde tudo que você precisa é lhe entregue de mãos beijadas. Você ganha sem esforço. Onde tudo que é monótono, repetitivo, massacrante, chato, entediante, boring, você não precisa fazer. As máquinas fazem para você. O que você precisa fazer quando você acorda? Você precisa decidir no que você quer gastar sua atenção em termos de divertimento. Só isso. A princípio, essa ideia parece fantástica. Deve ter muita gente dizendo, caralho, eu queria viver nesse universo. Sim, a princípio, para a maioria de nós que vivemos numa realidade difícil, que tem que acordar cedo para trabalhar, que gostaria de dormir até mais tarde, mas não pode, que gostaria de transar sem se sentir culpado depois, ou com, entre aspas, obrigação de ter que se importar com o sentimento alheio, isso tudo parece maravilhoso, porque não é a nossa realidade. Mas para pra pensar, quão vazia não seria a sua existência se você não fizesse absolutamente nada? Você quer um exemplo real disso? Existem youtubers famosos e o número cresce diariamente, e eu não estou exagerando, eu estou me baseando em fatos, de pessoas, muitas vezes jovens, mas bem jovens, que ficaram multimilionárias porque gravavam vídeos no YouTube. E essas pessoas começaram a entrar em depressão. E aí você, que tem que pegar o ônibus lotado, ou que pega um carrinho bem humilde que você comprou com muita dificuldade para enfrentar trânsito todos os dias e ganhar um salário que não necessariamente é o salário que você acha que você merece, deve passar pela sua cabeça que bando de filho da puta. Os caras vivem de gravar vídeo pro YouTube, são multimilionários e entram em depressão como? É o mesmo looping que é abordado num documentário vencedor do Oscar chamado Trabalho Interno, onde mostram pessoas de Wall Street entrando em depressão e se afundando em drogas pesadas, porque elas ficam nesse looping de que elas olham pro cara do lado, o cara do lado tem 3 jatos. Se o cara do lado tem 3 jatos, eu preciso ter 5, e aí o outro precisa ter 7. Eu sei que isso tudo parece absurdo, mas a parada é que eu não estou querendo dizer que a pobreza traz felicidade. Também não estou querendo dizer que a riqueza traz infelicidade. Mas o problema é o seguinte, você precisa de um propósito na sua vida. Você precisa encontrar algo que faça com que você se sinta útil. Que exista algo que defina quem você é. Porque senão, você vai entrar num looping de consumismo desenfreado e de vida pelo prazer, que vai te levar rapidinho para um inferno astral, que só quem esteve lá vai poder descrever para você o que, que é. É por isso que tem muita gente que quando entra de férias, quando está chegando no final das férias, costuma dizer, nossa, não vejo a hora das férias acabar, que eu preciso trabalhar. É por isso que tem muitas pessoas que depois que se aposentam, acabam cometendo suicídio ou tendo que se tratar de depressão, porque perdem o propósito. É claro que a culpa disso não é do empregador que o aposentou, ou da lei que o aposentou, ou seja lá do que for. É porque essa pessoa ao longo da vida não encontrou um propósito maior para ela. Ela apenas sobreviveu. E aí é uma discussão filosófica que pode varar a noite toda aqui. O que é sobreviver, o que é viver, qual é a qualidade de uma coisa e outra. Mas o que eu estou querendo dizer é o seguinte. Numa sociedade onde você vive apenas pelo prazer, você automaticamente vai perder propósito. Tem um outro filme que é chamado Povo contra Larry Flynn, eu acho que é esse o nome, que é um cara que foi um dos precursores das revistas pornográficas dos Estados Unidos. Ele foi processado pelo Ministério Público e ele achou tudo muito hipócrita, porque a Playboy fazia a mesma coisa que ele, só que ele, ao contrário da Playboy, ele mostrava aquilo que ele sabia que o povo queria, que era pornografia mais pesada. E a vida desse cara
Inclusive, o filme é muito bem feito, é muito bem interpretado, mas a vida desse cara é uma tragédia, porque ele descobre que o prazer vende e ele começa a viver pelo prazer e ele se definha nessa busca de prazer, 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 prazer. A vida dele se torna extremamente vazia. Mas como eu não estou conseguindo me articular muito bem, eu não vou entrar mais profundamente nessa discussão, porque eu tenho certeza do tipo de comentário que eu vou começar a ouvir, o tipo de questionamento que eu vou começar a fazer para mim. Estou voltando à questão do jogo. Numa sociedade onde as pessoas vivem por prazer, por que alguém escolheria virar as costas ao prazer e correr riscos? Riscos incomensuráveis, diga-se de passagem. Impossíveis de ser avaliados. Quais as possibilidades? Quais riscos? Um assassinato? Convidar uma sociedade a acordar de um estado de torpor? Que tipo de repercussão isso traria quando você oferece a pílula vermelha? Guerras civis? Que riscos são esses? Bom, alguém quer manter a população anestesiada nessa existência sem sentido, certo? Sim? Ou não? Alguma coisa? Algo de fora do planeta? A gente não tem muita informação sobre o que está acontecendo em The Last Night. A gente só sabe qual é a realidade do jogo. Bom, esse Charlie é apresentado com uma oportunidade de correr riscos. E ele aceita. E é só isso que a gente sabe. Falando agora um pouco do game em si, do estado atual do desenvolvimento, o projeto está atualmente meio que emperrado devido a limitações financeiras e os desenvolvedores seguem buscando financiamento para poder dar continuidade ao jogo. O game também, em 2019 ou 2018, sofreu um revés, porque tem uma empresa que está dando suporte aos desenvolvedores, chamado, a desenvolvedora do jogo é a Odd Tales, e ela estava recebendo um suporte da Raw Fury. A Raw Fury, dentre os jogos que já produziu, tem o maravilhoso Kingdom Two Crowns, Kingdom New Lands, já falei bastante desse jogo, já fiz tutorial aqui. E em 2018 ou 2019 houve um revés, um certo problema, porque em 2014 o cara responsável, acho que o escritor ou o desenvolvedor principal do game, na Odd Tales, um dos, inclusive acho que sócios fundadores da Odd Tales, emitiu uma opinião a respeito do feminismo. E a gente sabe que opinião e liberdade de opinião nos dias de hoje é uma ilusão, é uma por ilusão. Existe um lado que quer calar e censurar o outro lado. Não vou dizer que lado é esse e não vou entrar em políticas, mas o fato é que esse camarada emitia uma opinião a respeito do feminismo. E a opinião dele, em 2018 e 2019, voltou para mordê-lo a bunda, porque começaram a pressionar a Raw Fury, dizendo: vocês vão trabalhar com esse tipo de gente? Vocês vão trabalhar com pessoas que falam isso? O famoso cancelamento. E aí a Raw Fury teve que falar com o cara e vir a público ao Twitter e dizer que não é bem assim, que a opinião do cara dada em 2014 era dentro de um outro contexto, foi tirada do contexto em que naquele momento ele quis dizer e que ele mudou de opinião. E aí o cara também veio a público dizer que não, que agora ele concorda com todos vocês, que ele é a favor do amor, do diálogo, da igualdade, da paz, do mundo, do cor-de-rosa, dos passarinhos no céu e blá blá blá, e o jogo está nessa situação atual. O problema principal é grana. Bom, ele começou a ser produzido em 2014 e de lá pra cá mudou muita coisa mesmo. Eu vou ver se eu encontro fotos do jogo de 2014 pra E3 de 2017, quando foi feito o lançamento do trailer, pra vocês terem uma noção da mudança. E olha, as mudanças nas fotos são notáveis. Você bate o olho e você vê como melhorou bastante. Tem um site chamado Cyberpunk Jam. As pessoas criam jogos na temática cyberpunk, submetem seus projetos lá no site, é feita uma disputa, uma espécie de competição, os jogos são avaliados, a votação ocorre e daí o projeto vencedor ganha um destaque, uma premiação e tal. Esse jogo, The Last Night, concorreu lá com dezenas de inúmeros outros jogos, de centenas de jogos, e ele foi o vencedor. Lá na Cyberpunk Jam, você podia jogar a demo dele em flash, porém, infelizmente, não é mais possível. Eu peguei e gravei na época, eu me gravei em 2015 jogando, ou 2016, ou
2018, eu não me lembro quando eu gravei esse vídeo. Acho que eu gravei em 2016. Eu me gravei jogando a demo e infelizmente tá com os probleminhas. Mas eu vou botar mesmo assim para vocês terem uma ideia do que era a demo. E aí vocês comparam com o trailer final do jogo. Ou o último trailer do jogo, para vocês verem como o jogo evoluiu, como o game melhorou. Eu gostaria que vocês pudessem jogar a demo também. A demo dura talvez 30 segundos, vamos botar aí 1 minuto, 40 segundos, 1 minuto. Mas é legal, ela é muito legal. Infelizmente, não dá mais. Eu lembro também quando eu vi o trailer da E3, que alguns sentimentos ficaram bem claros em mim na época. O primeiro foi que eu reconheci a influência do filme Blade Runner imediatamente na estética dos cenários e tals. O segundo sentimento foi que o jogo Flashback, já falei desse game aqui no meu canal várias vezes para vocês, também me veio à mente enquanto eu assistia ao trailer. Aliás, mais uma vez, recomendo aos jogadores mais entusiastas que experimentem o game Flashback.
Você pode encontrar o jogo no Steam e ele não é muito caro. Inclusive, no Steam, você pode jogar tanto os gráficos da época do Super Nintendo, do Mega Drive, como você pode jogar com os gráficos remasterizados. Sensacional, tá? Mas vale a pena. Testa as duas, a versão remasterizada, a versão original, vê qual que você gosta mais. O jogo é muito legal e tem uma história muito boa. Inclusive, já falei da história dele também. Eu fiz uma visita ao site Cyberpunk Jam, na época, e eu acabei descobrindo que sim, o jogo The Last Night é uma homenagem inspirada na obra cinematográfica Blade Runner e no game Flashback, vejam só vocês. Então as sensações que eu tive ao ver o trailer tinham justificativa. Bom pessoal, esse é um jogo que ele me interessa demais, demais mesmo, por toda a história que eu contei para vocês, pelo lore que eles criaram, o universo, a ideia de que as pessoas não precisam mais trabalhar e que isso meio que causa um vazio existencial na vida das pessoas, eu achei fantástica. E você pode fazer um paralelo com as nossas vidas, salvo as devidas proporções, de maneira muito brutal, muito crua. Isso é muito atraente. Essa foi a análise do jogo de hoje, do trailer de hoje. Eu vou deixar o trailer rolando para vocês aqui, junto com a demo que eu joguei na época. Vocês deem uma assistida aí, eu acho que vocês vão gostar. E em breve eu trago mais análises e eu já estou preparando um vlog bem interessante de um tema bem difícil, bem pessoal para mim, fala muito forte a mim. Quem curte ver os vlogs, acho que vocês vão gostar, beleza? Pessoal, é isso aí, um abração, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.